So, sejam bem-vindos a mais uma live aqui do Pandeiro e etc. Leonardo Persoleu, Persoleu aqui, Pandeiro e etc. Todos muito bem aí? Espero que sim. Deixa eu trazer a câmera para mais perto. Câmeras close. É <laughs> o bonitinho na área. E aí, pessoal, tudo bem com todos? Então espero que estejam todos legais aí essa semana, mais estamos chegando aqui quinta-feira mais lives para trocar essa ideia hoje com o nosso convidado Danielzinho Andrade. Prazerzaço falar com ele também. Com todos que já passaram e continuam passando aqui no Pandeiro et cetera, para os bate-papos. Galera, só avisando do seguinte, para quem deseja aí, ó, chegar junto, aqui nós estamos com nosso boné é que o colar, pandeiro, etc. Temos também máscara, chaveiro, então estamos de pandeiro, chaveiro, pandeiro, tudo aqui que vocês precisarem é só chamar. Vamos que vamos de pandeiro e etc. Deixa eu já colocar aqui no comentário a gente deixar já aqui o negócio no jeito, né? Falando que hoje é com o Danielzinho, todo mundo já tá ligado. Mas é sempre bom a gente deixar aqui. Andrade Daiane, seja bem. Oh, Bem-vindo, bem-vinda, muito bem-vinda. A gente está começando aqui a live hoje. Vamos bater esse papo legal. Danielzinho é fera na percussa, toca muito, muito instrumento massa, faz umas divisões bem bacanas e a gente vai trocar uma ideia aqui legal. Isaac também chega, chega junto, seja bem-vindo. E é o seguinte, galera: a gente sempre fala aqui também, né, eu gosto de deixar registrado já no início da live, que a gente vai trocando esse bate-papo aí toda semana. Estamos procurando fazer as terças e quintas, mas também às vezes pode rolar numa quarta-feira, beleza? E chegando aí na área, nosso querido Xandão Wagner, bora Pandeirar. Hoje é aniversário de Wagner, menino Wagner, irmão dele Vinícius Portes, família Portes, hoje comemorando duplamente aí. Parabéns para esses queridões que fazem um trabalho maravilhoso aí com o Pandeiro, na música, na música orquestral, instrumental, os caras são demais. Cabeça, quero saber o seguinte, meu bom, e aí eu. eu e os esquemas aí, como é que é? Vídeos e lives. Bora pandeirar! E materiais! Estamos aguardando ansiosamente terminar esse ano sabático de cabeça para começar o ano pandeirático. <laughs> e vamos que vamos. Os coraçõezinhos! Eu sempre falo do seguinte também, ó. É que agora nós criamos o, o rolo no coração. Geralmente você faz o rolo no pandeiro, ó, dedinho duro aí. Nós vamos fazer esse movimento pra apertar o coraçãozinho aí, ó. Tr -tr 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 -tr. Coraçãozinho subindo na hora da live pra mandar essa, essa live pra muito mais gente. E nós vamos fazendo esse trabalho bem legal. Estamos aguardando o Danielzinho, nosso convidado. Diminui um pouquinho a luz aqui, que eu estou muito brilhante. Nosso convidado aí da, da noite. Aí, ó cabeça já falou que segundo semestre meu bom estamos aguardando ansiosamente Deixa uma danielzinho chegou na área aí, seja bem vindo só ah estava esquecendo aqui já senão o pessoal lá da da minha escola de percussão me pega manual definitivo do pandeiro eu imprimi, mas é um e book quem tiver afim lá na na bio tá toda só entrar lá na bio né o link está na na bio do... aqui do pandeiro etc. Também lá da escola de percussão. Galera, esse material tá demais, viu? Só pra falar aí, ó. 73 ritmos, 361 levadas e 248 exercícios técnicos. Vai estudar umas três encarnações e o treino acaba. <laughs> vamos que vamos. Vou chamar o Danielzinho aqui. <coughs> Grande Gedeão, S. Pandeiro Grande Danielzinho, Danielzinho Andrade, beleza meu querido? Fala meu irmão Seja bem-vindo aí Beleza, Pandeiro etc, prazer tê-lo aqui conosco meu brother Igualmente é, Primeira live, eu já fez outras lives aí Já fiz algumas aí, mas não sou muito de fazer não Mas o parceiro tem que, né? Tem que fazer o possível. Desculpa a demora aí. Oh, que, que isso, Porreria cara. Correria é demais. Vai, tá ótimo. Correria nessa nessa época de, de pandemia. Eu falo que é maravilhoso escutar isso dos amigos, que é sinal que tá com a saúde e tá trabalhando. Isso é, aí é importante. Pô, é mesmo. Mesmo. Pô, legal demais, cara. E, e tô sempre trocando ideia com a galera também aqui da, né, do, do Brasil todo, mas aqui da nossa região, aqui de, de Minas também, os percussionistas aqui de BH e região, pra gente tá sempre fortalecendo aí para né, mais gente também tá conhecendo que fica gravado então vai chegar a gente nem sabe onde que chega né eu colocamos aqui é. TV ZTV YouTube chega para muita gente cara eu já começar aqui te perguntando né da, da, da sua história como começou a música na sua vida né fala pro, pro pessoal aí para quem não te conhece também da onde você é e conta a sua a sua a sua história aí para gente então, eu me chamo Danielzinho Andrade, né? Sou de Belo Horizonte, Minas Gerais. Hoje eu moro em Contagem, região metropolitana, né? Mas hum. é divisa, divisa de Minas Gerais. É, tá falhando aí? Não, tá de boa. Tá de boa? Não. Tá. Então, a minha trajetória, ela começou em 1997 para 1998, né? Uhum. Foi eu, eu, é minha, minha irmã, ela começou a namorar com, com um cara que ele tocava pagode, né? Aí, aquela coisa, né, de filho mais novo, né? O uhum. caçula tem que acompanhar a irmã, né? <laughs> Aí meu pai liberou ela liberou ela pra ir no pagode com, com o namorado dela. Só que eu falo, ó, oh, o Daniel, vai com você. Aí eu fui. Beleza. Aí rapaz, cheguei lá. Aí pi aquela roda de samba. Se era roda de samba mesmo, né? Na moda antiga mesmo, né? Só uhum. na garganta e na mão, né? Aí eu vi aquilo. Porra, aquilo ali me tocou do jeito, cara, que falar com você, viu? Foi uma... uma sensação, assim, totalmente que eu nunca tinha experimentado, né? Que legal. Aí, beleza, cara. Aí, fiquei ali, mais acompanhando minha irmã mesmo e me vendo. Aí, coincidiu de, na hora de ir embora, na época era só táxi, né? Porque a gente uhum. não tinha carro, era só ônibus ou táxi, né? Aí, e por coincidência, o pessoal morava aqui perto da minha casa, o pessoal do grupo. Aí, uhum. viemos de táxi. Aí alguns instrumentos veio no táxi, veio eu, minha irmã, mais o namorado dela, e acho que mais, mais acho que era só o Kabaquinis, que morava perto da minha casa também. Aí, rapaz, vieram. Por coincidência, eles vão e deixam o instrumento na minha casa. Porque esse, o táxi ficou um pouco caro, então eles falaram, ah, é, não, daqui nós vamos a pé, vamos deixar isso aí, depois a gente dá um jeito de buscar. Aí você já viu, né? Menino novo, né? Criança. E... O instrumento ficou ali, rapaz, eu nem dormi. Virou pai. Aí acordei no, no o, <laughs> aí acordei no domingo, batendo aquele trem igual dois, minha mãe não entendendo nada, batendo, batendo. Aí beleza. Aí foi nisso Aí, outros pagodes foi acontecendo. Aí eu nem esperava meu pai mandar não. Já o pai ó tem que ir, viu? Não vou deixar minha irmã sozinha não. Tem que ir lá. Você já viu, né? Aí, aí cara, foi. Eu fui indo, fui indo, fui indo. Fui indo. Minha irmã acabou que terminou com esse rapaz, né? Eles se separaram. Aí eu continuei indo, porque um amigo meu que morava perto da minha casa, ele tocava chique-chique na época nesse grupo. Uhum. Aí eu fui comecei a colar com ele, ele era mais adulto, né? Aí eu comecei a ir com ele. Aí foi onde que eu fico, fico pegando gosto, pegando gosto. E aí entra aquela coisa, né, da tal da responsabilidade, entendeu? Uhum. A maioria era tudo porra louca, né? Desculpa o pronunciar. Mas aí, rapaz, o dono do, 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 do grupo... Era o Cacá, é um amigo meu, hoje ele é até falecido. Uhum. É. Os caras começava a atrasar, não ia, e eu sempre ia, cara. Eu sempre ia, eu sempre tava lá. Eu ficava só olhando, nem tocava, não. Eu ia ficar só pra ficar olhando mesmo. Às vezes eu pegava um chique chique, assim, quando esse amigo meu ia no banheiro, aí eu tocava e tal. Aí onde que ele viu o meu interesse, entendeu? Uhum. Aí falou, ó, falou, Danielzinho, você quer aprender a tocar? Eu falei, o cara, quero, Ele era o seguinte: eu só tenho, eu tenho instrumento, mas eu não tenho tempo pra ensinar, não. Eu vou te passar mais ou menos o. Ué, IOU, e você desembola eu falei, demorou, pode me dar que eu vou desembolar aí eu ia na casa dele ele me passava, e trabalhava o dia inteiro de pintor, chegava, me passava uma coisinha ali no surdo, e era um surdinho, cara que na época era surdo mesmo, da, era o surdo da charanga do galo, oh. era um surdinho de 16 polegadas, 16 por 16 por 40 pequenininho mesmo, Começou mas com bem, pele hein? embaixo, pele em cima pele, pele, né? pele, pele embaixo pele em cima de couro, então dava um sonzinho legal Aí eu comecei a levar esse surto pra minha casa. Aí foi aonde que eu comecei a aprender. Fui aprendendo. Na época, cara, eu via muito. É, molejo. Uhum. Né? Aí eu escutava muito molejo, cara. Aquelas viradas do sul, aquelas coisas tudo, né? Fui pegando, fui pegando. E comecei a escutar também muito Arlindo Cruz. Na época era Arlindo uhum. Cruz Sombrinha. Os dois já estavam já estavam começando a ficar juntos já. Aí foi onde eu, eu escutava muito gordinha. E fui pegando aquilo ali, fui aprendendo. Aí entrei pro grupo. Aí comecei. Virei o surdista do grupo, entendeu? Aí isso aí foi no comecinho. Aí, foi, aí agora bom... Sua irmã, sua irmã é, que aí... teve que te acompanhar depois, né? Ah, Danielzinho é, pode Aí vamos é, <laughs> chegar aí, onde que ela era? começou a me acompanhar, né? <laughs> Mas aí como, eu, como eu, aí, como esse amigo meu era um amigo de, de família e tudo, meu pai e minha mãe liberavam pra ir. Na época eu tinha. Cara, eu tinha. Quer ver? Aí eu tinha uns 14 anos, 15 anos, por aí. Época, pela época era, era novo, né? Hoje em dia, 15 anos já tá adulto, né? É. Então, é. Aí foi então, aí eu comecei a ir. Comecei, comecei a ir. Comecei a tocar, samba de roda mesmo, entendeu? Uhum. Aí, um amigo meu, que é um vizinho meu, que, que é. Esse cara, ele é como um, um segundo pai pra mim, sabe? Ele ia muito, cara, no samba do mercado, lá no centro da cidade, na Rua Soares, né? Uhum. Aí, um dia, cara, eu fui, tal, tá, e ia no centro, ia comprar uma, eu comecei a trabalhar, eu ia comprar uma, umas coisas, uma roupa e tal, tal, a gente saiu mais cedo, fui lá comprar umas roupas, aí falou, cara, vamos passar ali num samba ali, num samba no mercado, vamos passar lá, que lá é legal pra caramba e tal, tal. Rapaz, quando eu comecei a subir ali a, a Olegar Maciel, já comecei a escutar, cara, aquele som, e era, é falar com você, viu? era coisa de outro mundo, Beira, não né? desmerecendo na galera de hoje em dia, mas para época, entendeu? 1900, uhum. isso foi, é isso foi 1999 para 2000. Os caras tiravam um som que era em negre... Nossa senhora, cara, não tinha, é não tinha explicação né? não. É quem viveu aquela época ali sabe o que eu tô falando, não tô falando mentira não, entendeu? Uhum. Era um som assim muito envolvente mesmo. Era ali era era banjo, banjo, pandeiro, surdo, tantã e repique só. Entendeu? Você sabe, você chegou a pegar essa época, dessa época? Sim, sim. Eu tinha, eu tinha uma banda de pagode naquela época. <laughs> é, né? Era aquele é. sambinha ali, os Samba do Elito, do Lima, sim. do Pagodinho, uhum. do William. É, era o Lima, o Elito, Pagodinho e o William. É isso mesmo, e o Periquito. Uhum. Era ele na esquininha ali da Santa Catarina, ali. Onde que hoje em dia é uma loja de panela ali. Aí do lado sim. tem um barzinho. É ali. Então, ali, rapaz, eu. Quando eu cheguei, eu olhei assim, aí os caras tocando assim, uma coisa de outro mundo. Eu tava, né? E, e aquela coisa, quando a gente tá aprendendo a tocar, a gente já sabe que, acho que já tá to, tocando pra caralho, né, velho? Já tá assim, né? Já tá é. destruindo, né? É... Aí eu cheguei nessa roda de samba, aí, cara, eu fui e vi, na época o Diguin. o Diguinho também tava conversando ali, aquela época ali. O Diguin vai tocando um pandeiro, ele sempre, o Elcio sempre saía ele, o Diguin sentava, pegava o pandeiro e tal. Aí, na hora que o Diguin tava tocando o pandeiro com a mão direita, passou a mão esquerda, eu olhei assim e falei: Que isso? Não. Assim não tem base, não. Aí foi aonde que entra, assim, aquela. O que eu estudo, né? A questão da independência, da coordenação motora, de dividir as coisas, né? Tocar com a direita, tocar com a esquerda. Aquilo ali me despertou um tanto, cara. Eu fui vendo aquilo ali, fui vendo. Aí esse amigo meu foi vai chega pro Eto. Fala, ó, velho, aqui ó, esse menino aqui toca pra caramba, toca pandeiro demais tal. Aí o Eto foi me deu o pandeiro, rapaz. Aí os caras já vai e começa e mete um partido alto lá. Vixe. Na época, cara, ah, era um partido da, da Jovelina, cara. Jovelina, era da Jovelina. É mesmo. Rapaz. Na hora que eu peguei no pandeiro o Eto já pum, pegou o pandeiro. Ela falou, não, você não toca não. <laughs> Calma aí e lá os caras eram assim nessa época é. quem tocava tocava quem não tocava tinha que ficar olhando e ia para casa estudar e tinha que aprender entendeu palma da mão, né? tinha... <laughs> é era, era ou na palma da mão entendeu é. aí rapaz eu fui fui para casa fui para casa e falei não tá tudo errado né vamos começar começar não né Vamos dar uns passinhos para trás aproveitar que tá começando aí foi aonde cara E todo sábado eu ia no mercado todo sábado todo sábado todo sábado Vendo o Eli tocando, vendo o Pagodinho tocando, o William, e fora a rapaziada que dava cansa, né? O uhum. Diguinho, na época o Fabão, era muito assim, a galera que, que sabe? Que, que, que me inspirou muito na época. E aí foi aonde que foi que eu comecei a ver o Diguinho, comecei a ver o Fabão, foi aonde que despertou o interesse de tocar percussão, entendeu? Massa, cara. Pô, isso aí. E aí. Ah. E aí onde que tá aquela outra coisa também do interesse, né, todo sábado, uhum. cara, o samba começava 15 horas, dava 15 para 15 quinze eu já tava lá já, os caras ficavam olhando assim, ficavam olhando, aí o Hélito foi e toda vez, aí quando, quando como o samba começava, né, mais careceado, tal, né, tava, não tava cheio, aí ele sempre dava o pandeiro, aí eu ia tocando, aquilo ali, cara, é onde que eu falo com muita gente, sabe? Você tem um cara ali, de repente o cara tá ali, ele não tá te pedindo para tocar, né? ele tá te olhando ali, de repente você dá uma atenção pro cara, aquilo ali surge como um... Sabe? Aham. Uh -huh. Surge pro cara uma... A... Como que eu posso dizer a palavra que eu posso dizer, cara? É um incentivo. Uma inspira... inspiração. É um incentivo, né? É, é mais um incentivo mesmo, né? Porque a gente acha que, de repente, já... Você sempre é inspiração para alguém, cara. Meu pai sempre falou isso para mim, entendeu? Independentemente... Uh -huh. que... De que, qual seja a profissão, qual, qual que seja o seu segmento, você sempre vai ser inspiração para alguém, né? É como o meu pai é inspiração para mim, de pai para filho, eu, meu filho, eu sou inspiração para meu filho, e assim vai. A gente sempre é inspiração, você acha que não, mas a gente sempre é inspiração para alguém, né? E... Então foi aonde que ele, ele começou a fazer isso, cara. Aí, e você, nossa, aí cada, eu saía daquele mercado, aí chegava em casa e todo dia, eu estudava de manhã. Aí tinha dia que eu matava a aula para ficar estudando, aproveitar que meu pai não saía para trabalhar, minhas irmãs também saíram para trabalhar, ficar sozinho. Aí eu ia para escola, pulava o muro e voltava para casa de novo. E começava, começava a estudar, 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 estudar. Aí foi onde que eu fui, me aprimorando. Isso aí foi. Aí eu via muito na época do descontra-samba. Aí quando eu era neguinho de cristal, aí mudou para os neguinhos, né? Os neguinhos. Aí eu vi o Fabão, vi o Diguinho tocando. E os caras, outra coisa. E sempre assim, os caras com aquela humildade, né? Parecia uhum. eu chegava, eu chegava como, como era amigo dos caras. Se comentava, conversava, e os caras respondiam assim, à altura, cara. Entendeu? à altura mesmo. Não é hoje em dia, né, que tem um Instagram, tem um WhatsApp, o cara te mexe ali com você, você responde. Não, era olho no olho mesmo. É. Ali você via se o cara, cara te dava moral não te dava de moral. Se gostava, se não gostava. E esses dois, cara, esses dois sempre foi, eu falo, falo, falo assim, né? Ultimamente que eu tô falando pro Fabão, mas até então ele nem sabia muito disso, não. <laughs> ele é inspiração para mim, véio. ele é e o Diguinho é inspiração, e graças a Deus, né? Graças a Deus, são dois amigos que eu tenho. Já é, é, é amigos de vir na minha casa, sabe? Eu ia na casa deles. Então, graças a Deus, é caminhou bem essa amizade. Aí. Pô, eu, acho, eu achei legal aí nessa, né? No que você falou, porque tem duas coisas, principalmente porque no início é, é, é tem muitos desafios, e aí. Você foi na roda, o pessoal falou que você tocava, tomou o pandeira, você, você poderia ali ter desanimado, mas você teve força, falou: não, vou fazer diferente. É. E, de, né, e, e já foi, já é uma, uma forma diferente de, de, de ver o, o, o a, a forma como você vai conduzir e outra coisa. E aí você foi para a insistência, né? Que igual você falou, você foi lá toda semana, toda semana, e eu quero melhorar. Então acho isso. que aí, isso aí serve muito de exemplo para já não desistir no início, né, cara? Porque o início de tudo é, é muito desafiador. Depois a gente nossa. tem outros desafios. Mas esse início. Ainda mais na nossa época, né? É. Desculpa te cortar, ainda mais na nossa quando... época. Na minha época, era. era... Eu colocava a fita cassete e ficava voltando ela ali, né? Uhum. Ficava voltando para escutar os... como é que era ali, sabe? As viradas do sul virada de paneiro, os solos, né? Ficar ali escutando, era, era muito difícil, cara. Era muito difícil, né? Muito difícil mesmo. Foi, foi assim, foi na, na na garra mesmo. Eu sou um pouco assim, auditata, entendeu? Porque uhum. eu não tinha assim, a pessoa para ficar me falando o que, que é o que. Hoje em dia tem um, um, um YouTube, você entra lá, você vê, né? Você, você, se você quiser aprender a ler, você aprende a ler. Se você quiser ou só tocar, você aprende só a tocar. Uhum. Antes era muito difícil, era muito difícil mesmo. Era tanto, por exemplo, Pra eu virar pro favor, eu falou, favor, me dá aula, eu tinha que pegar um, dois ônibus para me chegar na serra. Que é onde, onde eu moro, eu moro perto do zoológico, né? Então é bem distante. Então uhum. aí você deixava de lado, era mais é ouvindo mesmo, e só ouvindo, nem vendo. Você ouvia e ficava imaginando o que o cara tava fazendo ali e tocava. Na época uhum. mesmo, que quando eu, eu comecei a aprender a tocar conga, eu ficava escutando, assim, escutando mesmo, até que eu consegui de um amigo uma uma fita do Giovanni que aí eu comecei a ver o que que era entendeu tocar com meu antes eu imaginava que era cinco conga e era só eles usava três na época só o trio entendeu uhum. mas foi, foi foi dolorido na época era muito difícil mesmo muito difícil mesmo hoje em dia tá mais tranquilo né ah, tá não bem. que seja fácil né depende bem, do interesse de cada um verdade. mas antigamente era era puxado legal pô velho. muito bacana história muito legal mesmo essa aí que você vem trazendo pra gente. É o mesmo, né? A gente daqui de BH, às vezes, eu gosto muito de, de saber da história de todo mundo. Eu acho que quem tá acompanhando aí também, ó. Galera do Bora Pandeirada, Dedinho, Gedeão, Cleiton, Xande, Leandro, Fabinho, Pablo, Bob, Ruben Manuela, minha esposa também tá aí, beijo, esposa, <laughs> cruz. É. Tem que fazer a média, né, papai? Senão é demais. E mais uma galera que foi passando aí, que eu não tô conseguindo. O Instagram cada dia tá de um jeito, tem dia que a gente consegue ver todo mundo, tem dia que não consegue, mas quem for tendo pergunta aí também vai mandando bronca. Ô Danielzinho, e além da manda um alô pra Bahia? Ó, oh, Xande do Bem oficial. Oh. Manda um alô pra Bahia aí, tá pedindo pra você, Danielzinho. <laughs> Tamo junto, meu pai. <laughs> Abraço. Oh, oh. Bahia, tem muito... mais amigos lá, graças a Deus. É, Bahia é o, é o berço. É, Muito é. massa. E você falou, isso eu acho legal também. Referências próximas. Você é, falando aí do, do Fabão, do Diguinho, que hoje em dia são amigos. Você viu uma galera de perto. E aí você de longe, assim, nessa essa galera que tava na, nas bandas nível nacional, você foi acompanhando alguém também, alguém que te inspirou, ou foi mais a galera de perto mesmo que te inspirava? Ô, cara, na época. É, aí quem, quem começou a despertar muito assim o, inter, é, o interesse de, de estudar ele, porque quando eu, fui, eu comecei a aprender a tocar conga, uhum. mas para aplicar a conga no, no, no pagode, no samba, né? Então a gente ficava ouvindo, né? Ouvia assim Bete Carvalho, Samba de Herere, que tinha aquelas congas, aquelas tumbadoras, né? aquelas, tumbador, aquelas coisas. Aí eu comecei a escutar muito, aí na época o Piquinou foi lançou um CD ao vivo. Que uhum. o Binho, o Binho Percussão tocava ali, Conga, Bongo. Ele aplicava muito isso no, no, no pagode na época, né? Então foi aonde eu comecei. Comecei a estudar um pouco bem, escutar na verdade, nem via, né? Escutar pro CD. Aí depois, muito depois que veio o BDBD, mas na época era o CD. Nem o CD, era, era a fita, né? Uhum. Era a fita. Eles lançaram um CD pirata, aí eu arrumei um jeito de gravar esse CD de um amigo meu e fui escutando, entendeu? Mas para nesse, nesse segmento do pagode porque eu, eu hoje, hoje eu toco sertanejo já Sim. tem vários anos que eu toco sertanejo mas eu vim na época do pagode entendeu nesse, nessa questão que eu sempre trabalhava eu sempre trabalhei e toquei eu vou chegar até onde lá que eu parei de trabalhar só para tocar mas eu sempre trabalhava e tocava sempre trabalhava e tocava até porque eu sempre gostei de ter instrumentos bons entendeu não é questão de, de não de vaidade mas questão de que eu, eu sempre eu sou, sou um cara que eu sempre corro atrás do que eu quero, entendeu? Independente uhum. de instrumento, do meu, da minha, da minha, dos meus bens materiais, o que for. Se eu almejo uma coisa ali, eu vou atrás até conseguir. Legal. E eu vi que na época, só, só tocando, não dava, entendeu? Na época, o meu primeiro cachê que eu toquei, na época, foi um no de samba ainda, eu recebi 15 reais de cachê, <laughs> entendeu? E não dava, naquela época, não dava. Apesar de 15 reais, naquela época, já era um cachezinho assim, razoável, não era ruim não, né? Era razoável. Mas não dava para mim ter o que eu, que eu queria ter. Aí eu comecei, comprei. Aí eu fui, comprei um par de conga de um amigo lá da serra, comprei um par de conga dele, um timbal. E montei uma percussãozinha, cara. Montei. E ali eu, estu, eu começava a estudar, a estudar, e e, e e não nunca tocava nem banda nem nada. Aí uhum. na época, um, uma, um um. O Pedrinho do Na Real foi me viu. Viu tocando, foi me chamou pra tocar com ele na época do Desafio. Aí eu comecei a tocar com o Pedrinho, na, real, com, na época do Desafio. Comecei, aí eu, o Desafio foi e acabou, eu saí, Desafio, aquela coisa toda. Aí naquela época ali, um, um, tinha na época era o Armadilha. Aí o Armadilha mudou pro Bem Bolado. Aí quando mudou pro Bem Bolado, eles foram, o Dodó, que o Dodó tocava percussão na Armadilha. O Dodó foi servir exército, aí ficava sem percussão. Aí foi onde com o Eric, que era tecladista do Armadilha, foi e me viu. Falou, cara, você tem percussão? Eu falei, tem. Ele falou, você toca. Eu falei, toco, velho, toco. E tocava porra nenhuma, velho. Tocava, tocava sim, né? Sabia tocar, mas pelo que os caras falavam, você toca. A nível assim, na época do Fabão, do Diguin, que tocava, né? Uma percussão assim. Uhum. Top pra caramba. Eu não tocava igual os caras. Mas eu sempre, eu sou né, eu sou meio baiano, né? Que baiana, eu falo assim: meus amigos baianos, você vira pra eu, você toca, toca. Ah, você toca samba? Toco, toca, os pagode, os toca. Os caras tocam, os caras tocam assim. Eles vão tirar o som deles, a fazer o groove deles, mas eles vão tocar. Uhum. Jamais vai gravação você vai falar, não, não toco, não. Eu sou fã dos caras por causa disso, velho. Sou fã, mas fã mesmo dos caras por disso. Os caras que você chegar e falar: você toca, e toca. Se não tocar, você dá dois dias pra ele, um dia ele tá tocando. Entendeu? Os caras são foda. Não. Aí foi na hora que eu entrei, entrei pro bem bolado, comecei a tocar no bem bolado, aí o bem bolado na época eu tocava muito, aí foi onde eu fui começando a aprender mesmo, fui pegando. Na época eu tocava surdo e percussão. Aí, aí eu fui sair do bem bolado. Mas você era ah. da banda mesmo ou você era Frila? Não, era da banda mesmo. Uhum. Era da banda mesmo. Era uhum. a banda, era eu, Breno, Simpatia, Betinho, Marcinho, do Rei, do, do, do Rei. Era ah, a galera foi, boa. Era, só Ferdodó. Quem mais na época? o Doca, não sei se você lembra do Doca, do que mora lá no, você lembra do Doca, que era vocalista, sim, do Pé da Serra, era. o Doca, uhum. era, era, era a banda era boa pra caramba na época, caramba, tocavam, era boa. Aí eu saí do bem bolado, aí foi aonde eu comecei a tocar o, o, o axé, né? Fui, entrei, uhum. um amigo meu que mora pé um bairro meu aqui, ele tinha uma banda de axé na época era era o Pagodão, né, que veio na época do Vire Mexe, na época do Pagodão mesmo. Tocaram aí eu tinha, pra então, tinha tudo, é tinha percussão, tinha tudo. Aí eu fui, comecei, aí foi aonde, comecei. Já fui pro axé, e não sabe, topou tô porra nenhuma de axé também não. Aí foi aonde comecei, vendo os caras tocar, escutando. Vendo... Aí, eu, aí, eu, aí eu comecei, aí eu sempre fui disso, cara, tipo assim, eu, pô, os caras, é fulano que toca. Eu vou fazer de tudo pra, pra que eu seja agradável pra que cara, pra que cara ser, sabe, pra ele ser agradável comigo. Não pelo interesse, mas né? Sim. Por, pra me conhecer a pessoa, pro cara fala não, é o Danielzinho, conheço o Danielzinho. Eu sempre fui muito assim, entendeu? Aí, foi na... aí eu comecei a ver o Timba tocando, o Jax, que hoje é amigão meu também, amigo de, de, de vir na minha casa, Jax, Bahia, entendeu? Comecei a ver os caras tocando, aí foi aonde que foi outra inspiração, já comecei, né, deixei o pagode um pouco, o samba ali, um pouquinho de lado ali, foi e comecei a pegar o axé. Aí foi onde eu comecei a tocar axé, tocando axé, tocando axé, saí do balô, aí eu parei de tocar, foi aonde eu comecei a namorar a minha esposa, que, que eu sou casado com ela hoje. Hum. Aí, aí na época, namorado, tava tá? falando, não, mas você... aí, o rapaz, para mim, eu começar a namorar com essa menina. O pai dela é sistemático pra caramba, né? Aí eu, aí nessa época, eu tinha saído do serviço, eu tava desempregado, eu tava só tocando. Fiquei pouco tempo tocando. Aí rapidinho, eu já arrumei um serviço. Arrumei um serviço. Comecei a trabalhar. Aí, consegui sair dessa banda. Aí eu, não falei, a agora, né? Aí, comecei a namorar com ela. Fui na casa dela, parece trabalho, trabalho. Ó, oh, então tá bom. Aí comecei a namorar. Aí fiquei uns dois anos na ela e não tocava. Aí só, tava, só estudava mesmo em casa e comprando mais coisas. Sempre comprando, comprando, comprando. Eu, Aí foi aonde que. Eu lembro ah, que uma vez eu encontrei com você na. encontrei com você na Serenata, já encontrei com você no Fabão, já encontrei tá, na é, Aqueles lojas do centro ali, eu, porque na época eu trabalhava no centro mesmo. Aí eu saí de serviço eu, eu, todo dia eu, tinha, eu passava na loja de instrumento, depois passava na parcelante para comer um pastel e tomar um caldo de cana. Aí que eu ia para. Meu ônibus era Curitiba ali, aí que eu ia para Curitiba pra pegar manso e foi vir embora. Entendeu? É, Mas é, eu, todo dia, todo dia, tá, todo dia eu passava nas lojas. Você tá falando da galera daquela época aí, ó? Quem entrou aí agora, é o nosso parceiraço, gente finíssima, é Calmirzinho do Molejão. Tá com o Morar ainda, né, aí ó, tá, eu, é, foi inspiração para mim essa época, essa rapaziada aí, é, rapaz. É. Nossa senhora, uma inspiração inspiração mesmo. Escutava demais os caras, viu? Muito mesmo. claro tá com os dentes novos aí, Clomezinho. Só dando grau no dente. <risos> <risos> Mas aí você falou que. Aí eu fui tá e comecei, comecei, é, comecei a namorar com ela, aí. Aí, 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 aí na época o pagodão da Axé assim começou a dar uma caída, né? Uhum. Aí foi onde o pagode voltou de novo. Aí, na verdade o pagode nunca. sempre, Sempre continuou, né? Só que vinha os outros, os outros ritmos, dava aquele, aquele, aquele explosão, né? Depois saiu o pagode continua. Pagode sertanejo nunca acabou. Samba, pagode, sertanejo, sempre, né? É raiz. Uhum. Os outros têm esses auge aí que vem e voltam, né? Aí foi na época que eu comecei. Aí eu tô namorando com ela. Aí eu falei, rapaz, a gente vai tá casa tem que casar. Tem que casar, não tinha, não tinha casa, não tinha, não tinha terreno, não tinha nada. Aí eu fui falar falei com ela, falei, ó oh, amor, é o seguinte, pra gente casar, eu tenho que voltar a tocar. Entendeu? Ela é, eu falei, é, então você fala com seu pai, fala com sua mãe que eu vou voltar a tocar pra gente, né? Que eu, eu também não vou casar sem ter minha casa própria, meu lote próprio, eu só vou. E tudo pronto, na hora que tiver tudo pronto, a gente entra em casa. Beleza. Aí foi aonde que eu voltei, voltei a tocar de novo. Aí na época, eu, to, eu, comecei, eu comecei a tocar com Toca na Janela, uhum. e foi o Índio, que é amigão meu, que é família minha também, entendeu? O Índio Viola. Sim. Fui, fui. Os caras estavam precisando de percussão. Aí que entra, cara. Na época, aí quem tocava com os caras? Chuta. Quem tava tocando com eles? Com toca na janela. Era toca era... na janela? Não sei. Era o Batata Você não. Não lembra? Né? Não, né? Não, era o Fabão. Fabão? Fabão Badar. Uhum. Fabão e Badar. Aí rolou uma confusão lá que o Fabão saiu. Não, não, confusão. Não, o Fabão ele foi pro Pura Harmonia, né? Ele foi pro Pura Harmonia, teve uma proposta melhor, saiu aí. Os caras ficou aí. Eu fui aí. Eu fui aí. Era eu, Badá e o Jax também, que era do Vira e Mexe. Aí foi onde que foi, aí foi tudo, cara. E foi onde que entrou aquela mistura. Assim, eu comecei a tocar com dois caras que tipo assim, os caras do segmento de axé. O Badá também era sempre mais de axé, tocando na janela. Era um pagode, mas era universitário, tocava de tudo, né? Sim, aí com o Jax. Aí eu tocando, aí tinha vez que o Jackson ia, aí o Fabão vinha, fazia um freelance, voltava. Aí, eu, pô, eu tô tocando com um cara que era, que era inspiração pra mim, cara. Aí toquei no Toca Janeiro um, um bom tempo, aí do Toca na Janela eu saí fui Na Aí eu fui pro, pro. pro. Pra quem? Fui pro Na Real. Fui pro, é, fui pro SOS Brasil. Depois do SOS Brasil, eu fui pro Na Real, toquei no Na Real um bom tempo. No SOS também, um bom tempo. Tocou com a com aí... banda tudo que tava estourada aqui em BH, pô. É, o cara na tocava época era, pra cacete. Era... É... <laughs> tocava muito, graças é. a Deus. Aí foi aonde que eu, aí, na real mesmo, na época eu comecei a tocar, com... do toca na janela na real, aí foi onde eu consegui comprar meu lote, graças a Deus, construir minha casa, aí foi onde eu casei, né? Consegui, assim, construir, assim, o que eu precisava, o que eu, que eu almejava, que eu me minha esposa, a gente conseguimos. Aí através da música e trabalhando, né? O aí depois de, Aí depois do, do, do S Brasil eu fui e, e aí foi onde eu comecei a ir pro lado mais do universitário, entendeu? Uhum. Comecei a ir mais pro lado do universitário. Aí eu voltei pro Toca na janela, toquei no Toca, depois do Toca eu fui pro a samba, depois dos a samba pro de cara. Aí do Tô de cara eu saí todo de cara e foi que eu entrei no sertanejo. Aí tô, graças a Deus, tô até hoje. Tá aí no. no... E, e a gente tá falando de tocar aqui, Daniel. Você tá, você tá com algum instrumento aí perto aí? Ô, cara, eu, eu... eu não tô, sabe tá? porque tá? eu, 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 eu cheguei até, aqui em casa? Até tem eu cheguei na correria danada véio, não, e, tá só, e, e nem, a, nem o portão tá até aberto ali. Tô até esperando <laughs> a minha esposa chegar para fechar. Desculpa, foi a correria danada. Não, tem, não, é. Mas só eu pra... pego daqui a pouco. Eu pego se você quiser, eu pego só para dar. Mas assim é legal. Então... Que... Ah. Tá tudo lá em cima porque eu tenho um home studio em cima da minha casa, né? Então as coisas fica tudo lá dentro de casa mesmo. Fica nada, não fica tudo uh. guardado lá até mesmo porque a gente que toca Dom Maria se a gente começar a tocar em casa é as endóidas, né velho é, <laughs> a barulheira não, não. É. É. mas e aí isso é legal também de saber né porque a gente conversa aqui eu converso com, com várias pessoas vários músicos e é legal nesse segmento do, do, do sertanejo acaba que essa esse, esse treinamento igual você falou aí também esse estudo de independência né treinar vários instrumentos, porque é a percussão pesada e às vezes só você de percussionista, né? É, tem, tem disso, né? O sertanejo ele, ele explora muito do, do percussionista, né? Explora muito. Apesar que é, hoje em dia tem V.S., né? Aí você grava uma coisinha ali, produtor, tem produtor que gosta, né, colocar uma hum. percussãozinha ali, uma coisa ali, aí você mais acompanha. Tem produtor que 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 já chega, eu graças a Deus sempre dei muita sorte, né? nunca uhum. preguei muito produtor muito marrento produtor que sabe que esse cara que ah tem que ser assim que é assim que é assim não graças a Deus é Deus sempre colocou pessoas boas junto comigo entendeu uhum. e que sempre deixaram assim ó oh, velho faz o que você quiser você quer que agrega isso quer que eu falar ah, agrega isso agrega isso mas isso você deixa né e como todos já veem essas minha de fazer independência de sempre gostar tá tocando ali com as duas mãos né com o pé sempre Fazendo isso, e, graças a Deus, eu estudei e estudo muito isso para executar bem, né? Porque eu sempre falo isso, né? As pessoas, tem muita gente que na época, quando eu comecei a fazer, quem mais fazia? Batata, fazia. No sertanejo, tem um amigo meu, Diego Panda, fazia muito, faz uhum. muito, entendeu? É... A galera, ah, o cara fazia, fazia, mas se executa bem, cara, se sai o som bem, faz, entendeu? Agora, se não sai, não faz. Sim. Foi na época que veio aquela coisa de, ah, de é, muitas, né, muitos perfeccionistas tocar surdo e tantão junto. Cara, uhum. se, faz, se faz bem, tem que fazer, cara. Entendeu? Tem que fazer e coloca pra fazer, porque fica bom. Se o cara faz bem, fica bom. Agora, Sim. se não fica bom, não faz, não. Porque, falar com você, né? É, é, danado, <laughs> é meio né? furada. É meio furada. <laughs> é meio furada. O, o, o Gu Silva aqui tá te mandando um abraço, falando, meu professor. Nada, o Gu é. Porra, o Gu é amigão, cara. O Gu é outro também. No, é. O Gu na época, quando, quando o Repique de Anel chegou com exalta, chegou pesado, né? Rapaz, eu, eu vi o Gu tocando na época do delirou tocando Repique de Anel, eu ficava apaixonado, cara. Com, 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 com aquela educação dele tocar, aquela, sabe? Aquele som limpo, né? Sim. Foi onde que eu, Aí quando eu, quando eu comecei a aprender Repique de Anel, eu não sabia também, não. Eu vi o fumaça na época quando tinha uma videoaula antigaça tocando Repique de Anel ali com. Era até com, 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 com repique, né? Que ele colocava a pele em cima e a pele embaixo. Sim. Era o repique mesmo, né? Mas aí depois eu, aí foi aonde que eu vi o, o Guru tocar. Eu vi assim. Ele também não sabe, não, mas eu estudei ele. Eu vi ele Sim. tocar assim, pegava, via para casa. Nessa época eu tava tocando com. Ele tocava com delirou eu tocava com SOS Brasil. Que eu entrei na, na época no lugar do Dodó. O Dodó saiu. Uhum. Você vê, eu entrei no lugar do Dodó na época do Bem Bolado, que ele saiu do armadilha foi pro Exército. Aí o Dodó tocou, essa é aquela época boa da SOS mesmo, sempre foi o Dodó. Aí quando eu saí, aí eu entrei no lugar do Dodó de novo, né? No S.O.S. Brasil, né? Entrei no lugar do Dodó, aí eu vi o Gu tocar. Foi onde que veio o Repique de Anel, eu fui lá na Serenata e comprei lá o Contemporânea lá. Nossa, e agora? <laughs> aí você viu um DVD, se assim, aí nessa época já tinha DVD, já era mais tranquilo, né? Aí você viu o DVD da que tinha os repiques. Bonito, né? Uhum. Nosso sentimento, que hoje o Gu até fez parte do nosso sentimento, uhum. tinha uns Repique de Anel bonito. E o Gu, eu estudava o Gu. Ele não sabia, não, mas eu estudava, né? Via ah. ele, ia para casa ficava... e ficava. E... Aí depois virou meu amigo. Na época não era assim, na época não tinha proximidade, né? Aí depois a gente começou a encontrar ali, encontrar ali. Hoje a gente se fala muito, graças a Deus. Sempre é. que precisa, não precisa, precisa ou Gu, o Dani, aí a gente vai, vai conversando. É legal! E, e como é que é a sua rotina de, de estudo, Danielzinho? Eu sei que você, você estuda pra caramba, né, cara? Como é que. Você gosta de estudar com música ou não? Tem hora que você estuda mais a questão da técnica mesmo? Como, como que você faz essa essa divisão, ou fez, né? A divisão do seu estudo até hoje? Não, eu não estudo muito com música, não. É uhum. raro estudar música, só quando eu for gravar. Por exemplo, eu monta ali uma base ali né cria uma base aí eu coloco a música para gravar um vídeo né mas eu estudo mais mesmo é só com, com metrônomo mesmo entendeu e só criando mesmo não uhum. sei e como vem várias músicas assim, a gente vai vendo o que a gente vai fazer ali mas é mais sem música não eu não, eu não é duas coisas que eu não consigo eu não consigo estudar com música eu não consigo ninguém chegar e falar ó é isso aqui se falar para mim eu não faço nada na hora mas aí o cara vai embora, aí eu consigo, entendeu? Uhum. Já aconteceu muito de de amigos, o oh, cara vamos encontrar, vamos fazer e tal, eu sempre encontrava muito com Panda, com o Ney, o Ney vinha aqui em casa, o Ney vinha bem aqui em casa direto. Agora não, né, com essa pandemia não, mas antes ele sempre veio aqui em casa. Esse estúdio que eu tenho aqui em casa, ele me ajudou a fazer algumas coisinhas. Ó oh, legal. Ele era, ele era meu, como é que era? Chamava ele, de... ele era meu orelha, né? Carregar os tijolos, <laughs> os trem, ajudante era... de ajudante, era ajudante, ajudante de porque foi tudo eu que fiz, né? Meu sogro ele veio e construiu as uhum. paredes, construiu aí o resto. Foi tudo eu, teto. Foi eu, a elétrica. Foi eu, a acústica, né? Legal. Eu tenho, eu tenho uns amigos que tem estúdio. Aí eu perguntava, eles me davam a dica, porque, Pá, faz isso, faz aquilo. Aí tudo foi eu, sempre foi eu. Fiz tudo. Então os caras chamavam para estudar. O velho aqui, vamos fazer vamos criar uma base aqui. Aí eu me vai lá, faz Aí eu olhava assim, não sai, cara. Eu tenho eu tenho dificuldade demais nisso, sabe de, de, de... Uhum. não é não é de como eu vou te falar, não sei se é uma ansiedade, o que, que é. Se a pessoa me passar, que é muito raro eu pegar. Panda mesmo, eu já fui algumas vezes na casa do Panda, o Panda passava lá uns exercícios lá, entendeu? De paradida essas coisas. Eu olhava assim, mas aí quando eu chegava em casa eu fazia, aí eu fazia, fazer um vídeo ele é, tá fazendo, né? Olha agora eu tô fazendo. Mas sozinho. Eu não consigo assim alguém é tanto que eu aprendi a tocar... eu falo que eu aprendi a tocar sozinho para disso né uhum. e na hora que me ensinaram pegava nada aí eu ia embora para casa aí que começava eu ficava pensando aquilo aí entrava na cabeça foi onde que eu faço eu tem muita gente tem essa facilidade né cara De chegar na hora e vamos eu também sou meio desse jeito às vezes na hora ali eu fico quebra cabeça falo deixa que em casa depois eu vou e pego para mim também é. funciona às vezes assim eu, eu acho sou, eu mais sou... fácil Ó o Babu, aí te assim... mandando um abraço aí também, ó. Babu Xavier, grande babuzão. Fala, Babu. O Danielzinho tá né, tem essa, né? Tem muita história porque são muitos anos você tocando. E aí quando começou essa esse lance aí, né? Eu imagino que cada época tem os desafios. Aí misturar, né? Eu acho que o axé provavelmente ele já te deu uma, uma boa base aí o sertanejo, a questão do, de alguns elementos ali. Mas quando começou a, a juntar mais coisa, colocar eletrônico, quebrar a cabeça ali para pegar o eletrônico, como é que foi isso para você? Então o, o, o que acontece? Como quando eu saí ali da, do, do, do SS Brasil, foi toca na janela. O toca na janela sempre era muito um repertório muito eclético, entendeu? Eu tocava de tudo, né? O índio, o índio ele é muito, ele tem muito disso, né? Das misturas dele, né? Ele Sim. vem da vertente de samba da época lá do Fabinho de Terreiro lá. Mas ele foi é onde que é... a gente é muito amigo nisso e, e o segmento da gente é muito focado nisso aí. A gente tenta, né, não abraçar o mundo, né? Mas tá sempre com o leque aberto pra tudo, né? Claro. Pra tocar tudo, escutar tudo, fazer tudo. Então foi onde que na época do Toca, o Toca tocava axé, tocava pagode, tinha começava com pagode, aí tinha um repertório que ia pro axé, tinha o um sertanejo. Aí misturava aquela. Aí foi aonde que, que. Aí você tinha. Aí os caras. Aí eu, Badai e o Jacques tocando. Aí eu, puta que pariu, agora tem que. Aí eu ia, ia no bar dos caras ali. E foi aonde que eu fui aprendendo. Fui aprendendo. E os caras nunca chegou. Você falou tem que ser assim, não. Os caras deixavam eu tocar. Aí foi aonde que eu fui pegando. Fui pegando, fui aprendendo. Saí do Toca Aí eu fui para os caras Samba, que é uma banda universitária, Sim. de pagode. Tocava tudo também. Aí virou o TDC, que é o tô de cara tocava tudo também. Aí tocava um pouco de sertanejo. Era tanto que na época, cara, é, muitos amigos meus, que, hoje que é hoje quer de sertanejo, aí a gente sempre eu abria o show ou, ou era, era o sertanejo era primeiro, a gente era depois. Os caras iam tocar e fala: "Pô, cara, você toca sertanejo, velho". falei: "Não, só toca pagode, toca samba pagode, achei sertanejo toca não você toca sertanejo, velho. Você toca sertanejo". Aí foi na época quando eu saí do do do, do, do Tô de cara. Aí um amigo meu, que é um cara que abriu as portas para mim no sertanejo, que na época era um cara Que tocava muito no sertanejo Era o Bocão uhum. O Bocão foi um cara que, ele abriu assim, né Eu saí, falei o Bocão Nossa, saí da banda, ele falou, não preocupa não, pai Tá comigo, você é meu sub agora oh, que legal. Aí Quando ele não dava pra ele fazer, ele me indicava Aí ele foi aquela coisa que eu sempre te falei é, Eu acho assim, o cara ele, ele tem que tocar bem, ele tem que ser um bom músico Entendeu? Mas eu acho que tem que ser Um, um conjunto, né é um bom músico, um instrumento bom e principalmente, né, o homem ser bom, Sim. é o caráter, é compromisso, isso aí é, é essencial de tudo. É claro que quando você tem ali, você tem isso tudo assim, né? E oferece, você chega para uma banda e oferece isso tudo para a banda. O dono da banda, o cara fala, pô, cara, o cara tem um instrumento bom, o cara é pontual, o cara é um músico bom, o cara tem responsabilidade, o cara sabe conversar, o cara sabe se vestir, entendeu? Isso aí, cara, é o essencial. Se você não pode ter um instrumento bom, então pelo menos seja uma boa pessoa, entendeu? Tem um compromisso, cumpra o seu horário, né? Sim. Se veste bem, se, se o músico tem que estar de preto, é preto, cara. Não é preto com vermelho, preto com jeans claro, é preto, preto, preto. Isso aí vai mandar demais, essa aparência ali, na hora que você chegar, né? O pessoal vai ver e falar, não, esse cara ele se veste como músico e a postura dele é de músico. Uhum. hoje em dia eu falo pra você que a musicalidade ela, ela ela assim, ela não é antigamente era assim, antigamente eu tocava ou não tocava, antigamente você podia ir rasgado o que for você tinha que tocar, você tinha que ser um músico bom hoje em dia não é muito assim não, entendeu eu te falo que não é muito assim não pelas bandas que eu passo, graças a Deus eu tenho amigo pelo Brasil inteiro, de todas hoje no segmento sertanejo, a maioria dos personagens sertanejos, eu sou amigo né, de trocar Legal. ideia, os caras é amigo de trocar ideia, de, de conversar então, isso aí, cara, é essencial, entendeu? É essencial. É claro que quando você pode agregar um instrumento bom, né? Isso aí só vai abrindo portas, né? Só vai uhum. abrindo portas. Oba. E foi aonde que, que eu sempre, aí, eu trabalhava, sempre trabalhava e tocava. Trabalhava e tocava Para mim alcançar isso aí. Aí foi, nessa época ainda, quando eu pulei pro sertanejo, eu trabalhava e tocava. Sempre trabalhei e tocava. Sempre chegava às 5 horas da manhã do show, 7 horas eu tava no serviço, pegando serviço. Batendo cartão, entendeu? Exato. Isso aí até 2017 foi nessa pegada aí. Trabalhando, tocando. Eu, na época do outro cara, eu, o índio também trabalhava, a gente acabava o show, louca, a gente tem que ir embora. E tudo. Na época do Na Real, tocava Na Real Silvins, 5 horas da manhã, saía do Silvins, vinha em casa, tomava um banho Já e ia. É. Pô, pesadão. E ia. Né? Pesadão, entendeu? Pesadão. E, tia, e aí é onde que também muitas pessoas olhavam, pô cara, mas o cara é músico ou trabalha, que tinha disso também, né tinha. hoje em dia é mais flexível mas hoje em dia o cara que era músico, trabalhava o cara olhava assim, pô velho não, esse cara tá pegando cachê de quem é músico, entendeu <laughs> mas é, na verdade eu tava olhando outros horizontes, né outros horizontes, eu tava querendo um dia viver com a música, não viver pra música, né, uhum. eu queria viver com ela, sabe já ter minha vida assim não vida feita não tem a vida feita cara que a gente almeja cada vez mais né mas Sim. graças a Deus o, o, o a base que eu preciso ter eu tenho hoje graças a Deus né oh, legal. e Você foi tá... aonde que eu, que eu, esse, esse negócio desse lance do eletrônico aí foi aonde que lançou na época lançou o, o ped cara lançou o ped chegou um ped na serenata eu olhei que é negócio assim e eu sempre fui mais, muito disso entendeu é não buscar, é claro que a gente busca ser um bom músico e tudo, mas buscar e oferecer algo a mais que o outro não, não oferece, entendeu? Uhum. Foi na época eu, eu pede. Aí, cara, pede, pede, pede. E as pessoas tinham muito preconceito, né? A maioria é. dos músicos, personalistas, tinha preconceito. É caro pô, também, né, velho? Nem todo mundo chegando é... é, ué. Mas é onde que era que hoje eu falava, pô, é legal, dá para chegar num, num som legal e Eu não vou carregar aquele tanto de coisa, entendeu? Eu não vou carregar uma estande com carrilhão, que não os instrumentos. Acho que instrumento, tem instrumento que tem que ser na mão mesmo, é né? instrumento. Ele tem que ser ali o instrumento mesmo. Até a gente fala, ah, faz um bongô no pé, eu não, não faço. Ah, faz uma conga, eu não faço, nem tem. Entendeu? Uhum. Eu tenho o som aqui salvo, mas nem coloco ou tem lá para alguma. Se, se, se tiver um, um, um acústico, uma coisa assim, que, que vê aqui, mas eu não gosto, entendeu? Uh -huh. O pé de meu é mais para eletrônico mesmo, né? são sons eletrônicos, para agregar ali, no um sertanejo ali com eletrônico. Instrumento assim que eu uso, porque realmente chega, você, o cara que escuta assim vê é o surdo. O surdo o surdo que eu uso é o surdo de pagode mesmo, é um surdo que foi gravado pelo gordinho, entendeu? Então eu peguei uh -huh. esse, um, eu consegui esse som, que é o som dele, eu, eu uso o surdo dele. Quando você uhum. toca no pagode você escuta e você fala Nó, é surdo tem aquele som do surdo mesmo uhum. porque a vantagem do eletrônico o, o eletrônico que eu uso hoje tem essa vantagem né você grava no estúdio ali pega o som e joga nele então o som vai ser o que você gravou no estúdio entendeu legal o primeiro que eu comprei não era o primeiro era o som dele mesmo uhum. aí foi na hora que eu comecei foi na hora quando eu quando eu apliquei esse, esse pad cara nossa senhora aí em seguida o Ney também foi o Ney foi aplicou também e foi uma coisa muito inovadora mesmo sabe Uhum. Inovadora demais. Para mim, então, me ajudou demais. Em questão de abrir portas, né? Que legal. Porque chegou na época que quem tinha o PED era, né? Tinha uma preferência, sim. Porque eu acho assim, cara, todo dono de banda ele quer ter ali no palco ali um cara com um instrumento bom, né? Ele quer chegar, assim, ver, não, passar o som e ficar lá na frente falando, ó, meu palco tá bonito, entendeu? Então, uhum. essas coisas sempre. O que agrega sempre é bem-vindo. Isso aí você pode ter certeza. E é. foi a que despertou meu interesse dos eletrônicos aí. Mas o eletrônico ele veio mais para me ajudar nisso. Porque okay. carregar aquele tanto de efeito, aquele tanto de coisa, é claro que tem, eu uso os efeitos do eletrônico e ele uso efeito de mão. Tem então, uns efeitos de mão que é, tem que ser de mão. Um shake ali, entendeu? Tem que ser de mão. Mas tem muita coisa que uma queixada, uma coisa assim, um sininho, aí já é no pad. Uhum. Porque tem coisa que tem que até fazer, de repente, nem não vai chegar muito na, no PA, né? Com som que tem que chegar. Uhum. Aí eu faço no pad. Porque no pad eu tenho controle na mão, que se eu quiser que chegar alto, chega alto lá baixo chega baixo, né? É igual aí, o teclado, né? Se quiser legal. alto, vai alto, baixo, baixo. Verdade. Mas é mais, foi mais para agregar nisso aí. Bacana. Daniel, eu tô vendo aqui, acho que já você tem compromisso aí, já tá, já tá dando o um horário aqui, acho que eu já tô... Não, entendendo. não. Tá tranquilo. Eu adiantei tudo que eu adiantar. Agora, ah. pode mandar abraço aí, pode perguntar o que tiver de perguntar, que a gente, Eita, a gente resolve. Tá bom demais, cara. E você tá falando disso, né, do... do que você sempre quis instrumentos legais, estudou bastante é, e eu vejo que você planeja, né? Tem a questão do planejamento legal na sua vida também. Como é que você, você faz, fez ou faz, né? Já e vem fazendo essa gestão da sua carreira. Você foi é, deixando meio que o mercado indo orientando de acordo, tipo assim? Ou você já foi não? Tal época eu quero fazer isso, tal época eu quero fazer aquilo? Ou você já foi né, pensando, não, agora isso aqui tá dando legal, eu tenho que trazer dinheiro para casa, eu vou fazer isso? Olhou lá na frente, pô, o sertanejo tá tá, tá, tá crescendo, eu vou cair naquela área ali também. Como que você administra, você, você pensa nessa questão da gestão da sua carreira? Então, é, quando eu saí do pagode para ir pro sertanejo, no pagode que eu tocava na época que eu trabalhava no universitário já já rolava uma grana boa Eu tinha um cachê melhor que que das outras bandas de pagode mesmo entendeu uhum. já dava eu, eu construí muita coisa nessa época quando eu fui pro universitário já era um cachê uns por vamos falar assim ah o cachê do, do, do pagode era 50 desse universitário era 150 entendeu então uhum. era uma grana bem a mais que do pagode né uhum. então foi aonde que eu, e eu Pô, cara, eu sempre fui, sempre almejei, assim, né? O melhor para minha família, na época em 2014, quando meu filho nasceu, aí eu, pô, eu tenho filho, então tem que ir. dar condição. Uhum. O que eu puder dar uma condição melhor para ele, eu vou dar uma condição melhor para ele. E foi sempre aí, foi onde que eu busquei, entendeu? Uhum. Tá em bandas melhores, com cachê melhor. Foi aonde que eu, eu tinha, te, te falo, né? A questão do material. Pô, tinha um material bom. <laughs> o Bruno tá até zoando aqui, Bruno Harley, O seu era 500 conto. <laughs> Nada, que é isso. Nada. Então, é que eu te falei. Eu tinha um instrumento bom, né? Tinha um compromisso, eu sempre fui cara compromissado cara. Todo todo lugar que eu passei, graças a Deus, ninguém nunca teve problema comigo, entendeu? Eu Legal. nunca fui chamado a atenção de falar: "Cara, você atrasou". Pô, velho, por que você atrasou? Pô, você faltou? Nunca, cara, nunca. E eu sempre trabalhei toquei, sempre trabalhava e tocava. Chegava do serviço. Aí na época, quando eu comecei o meu trabalho, já era um trabalho mais tranquilo, que eu era eu que fazia meu horário, então tinha sair de manhã. Aí depois do almoço ele já tava chegando, já dava para descansar bastante até de noite, uhum. entendeu? Mas aí o que eu eu, eu mejei, vou te falar a verdade. Vários amigos meus sempre falou: "Pô, cara, mas você tem, você era você estar tá tocando em banda estourada, você tá meio estourada aí tudo, você conhece a galera, você tem, entendeu? Você tem amigos, os cara que podia estar tá te colocando e tal. Mas falar que seja a verdade, eu nunca mejei isso, cara, nunca. Ah. Uhum. É uma coisa que eu te falei lá no começo, eu vou te falar de novo. Eu sempre almejei viver com a música, não viver pra música. Entendeu? Uhum. Eu nunca almejei essa coisa de estar tá viajando, de ficar muito na estrada, deixar a família de lado. Cara, Entendi. minha família é tudo, minha esposa, meu filho é tudo, sabe? Eu, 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 quando eu, eu viajo, assim, que eu fico longe do meu filho dois, três dias, eu já fico louco, cara, louco. Ainda porque pela, pela aproximação que eu tenho com ele, né? Em 2017 eu saí, parei de trabalhar. Foi aonde que eu tô trabalhando com esse artista que eu trabalho até hoje, esse cantor, que é um amigão meu, o do Monteiro. Uhum. Ele sempre trabalhou muito, sempre, sabe, é um cara que sempre produziu muito e, são, e, e dá uma condição boa pros que músicos legal. deles, entendeu? Ótimo. Então, foi aonde que eu vi, não, agora dá pra, e, e eu tava muito cansado. Já vinha, já vinha de uma pegada aí de mais de 10 anos, tocando, trabalhando, sabe? Não trabalhando muito e vivendo pouco, sabe? Uhum. E foi aonde que meu filho, meu filho nasceu. Aí eu tinha que deixar meu filho com a, minha, com, a minha, com a minha com a minha sogra, aquela coisa toda. Aí foi aonde que eu falei, não, vou só ficar com a música agora. Aí comecei. E sempre, aí é o que eu tô te falando, eu sempre almejei isso. Esse cara mesmo, que eu trabalho com ele hoje, era meu sonho trabalhar com esse cara, velho. Era que meu é sonho tocar com Eu fazia fluência com todas as bandas sertanejas e nunca tocava com ele. Nunca tocava. Nunca tocava. Aí só que um cara que é o baterista, que é o Igo ele sempre foi assim, a gente sempre fazia uns filanças junto e tal, aí foi criando uma amizade. Ele via que eu era um cara que tinha compromisso, que tinha um instrumento bom, que era, né? E além, tinha uma muscularidade, assim boa, oferecia algo a mais, assim, as coisas diferentes nessa época, nessa coisa de divisão, essas coisas assim. Foi aonde eu comecei. Ele era tanto que eu tocava com o Rick e Ricardo, uhum. que era uma dupla que o Panda tocava. O Panda saiu, foi pro César Menor, eu entrei no lugar do Panda. Aí, só que o Du era, o du era muito amigo do Rick Ricardo. E o Du tem muito isso, cara. Se o músico for do amigo dele, ele não tira o cara, não. O uhum. cara pode chamar lá ô, Du, eu quero tocar com você. Ele fala, não. Se o cara te mandar embora lá, você sair, aí você. Se você tiver uma porta aberta aqui, eu vou te colocar. Mas fora isso, ele não coloca, cara, não coloca. Uhum. Aí foi na época que o Igor era muito um amigo meu, Igor, a gente tava fazendo muito freelance junto e tudo, aquela coisa, quando ele tava com o Du. Aí o, só que o Igor era o cara que ele tinha a voz ativa, né? Uhum. É ele que. Ele, ele, tinha, ele, ele tinha aquela coisa assim. Colocar é com ele, tirar é com ele, entendeu? O Du Entendi. só deixava. Aí foi onde que o Ico foi e falou, não, Du, é o Danielzinho que vai vir. É o Danielzinho pronto acabou. Aí foi onde que eu fui comecei a, a trabalhar com ele, graças a Deus, desde 2017 até hoje, nós estamos aí. Estamos juntos aí. Poxa, E macho. é um cara que eu te falar com você, cara. Eu não. Já tive propostas assim, sabe? Que de, de parar e pensar assim, mas. Graças a Deus, a condição que ele dá pra gente, pra todos, e é uma condição Ótimo. igual pra todo mundo, sabe? Uhum. Não tem aquela coisa que um é mais que o outro, é igual a todo mundo. Uhum. E sem falar amizade, entendeu? O cara é muito cara é muito humano, cara. Muito humano mesmo. que bacana. Graças a Deus, Deus, Deus me abençoou muito, tá colocando ele na, na minha reta aí, e na minha caminhada, entendeu? Poxa, isso é bom de ouvir, viu, cara? Muito legal, porque. A gente, ouve tanta coisa aí, né, no, no, no meio musical, às vezes vê tanta. É, que a gente trabalha com banda, você vê questão de produção, produção de casa. Os, né, o bicho pegando, às vezes né, banda, né, cara? Um, é. um querendo. O jardim aí, ó, grande jadinho, irmãos percursa. Jadinho, tá na é área. Aí, irmandade falando. <laughs> Mas Ele sempre... é. bicho, eu já vi, eu já vi. Eu tava um dia no... No lugar para tocar, cara. É, aí tinha três bandas para tocar. Eu vi o. Acho que o produtor da banda achou que, que eu era, do, não sabia que eu era da outra banda que ia tocar. Ele virou pro, pro cara lá e falou assim aqui, que é, Tava querendo passar já o som da, da, da minha banda aqui? É, deixa eu te perguntar, quanto que é para eles passarem o som primeiro? Eu que aquilo, falei, véi, tô escutando isso? cara querendo Tem. pagar para passar são primeiro velho então assim quando escuta né que tá o grupo tá unido tá caminhando a chance do do, do projeto crescer entendendo que até vamos colocar assim né o, o, o dono do, do projeto ali tá entendendo os músicos e valorizando isso aí é muito bom para a gente ouvir porque é. vê que, que o mercado não é só essa essa tanto de coisa errada que todo mundo fala mas é raro, vou falar com você que é raro. Não é não é fácil de se ver, não, viu? É. Um ser humano igual esse aí, que é igual eu tô te falando, entendeu? É raro. Quem tem tem que dar valor, porque falar com você é complicado, cara. Meio musical é complicado demais. De todas as. De... Dos dois lados, né? Uhum. Do patrão e do funcionário, entendeu? É complicado demais. E, e, e você falou uma coisa que eu achei interessante aqui também, né, Daniel? Porque. Tá tocando sertanejo, tem né? Sertanejo tá estouradaço aí para tudo quanto é lugar. A galera viajando para caramba. Eu tenho minha banda é de samba. O pessoal fala assim: nossa, que a gente quer, todo mundo quer fazer sucesso e Eu Falei: o único problema do sucesso é ter que ficar viajando demais. Porque Eu não gosto de avião, não, não, não pago pau, <laughs> mas tem é. isso também, né? Porque é uma profissão que é onde você, se você estourar geral. Família vai ficar bem de lado, né, cara? Se os seu, se seus valores estiverem muito. e realmente por na questão da família, equacionar essas coisas dá. A gente vê muito músico tendo, depois de um tempo, essa, essas crises existenciais, né? E você tem bem é, definido isso, né? Eu tenho bem definido. Falar com você, se for para abrir mão da, da minha família, entendeu? Pela música, eu não abro, não, cara. Não abro. Entendeu? Uhum. E foi tanto que, por isso que desde o começo eu sempre. Sempre tive outras profissões por causa disso, né? Se hoje a música não der, eu tenho os meus planos B, entendeu? Uhum. E fora, mesmo com a música dando, a gente já vai almejando outras coisas, né? Já vai pulando de fora, porque essa pandemia ela veio para mostrar isso muito, né, para as pessoas, né? Sim. Principalmente para os músicos, né? O cara tá focado naquilo ali, focado naquilo ali. Eu não tiro a razão, não. Tem que ter o foco mesmo. O foco do cara é aquilo ali, é aquilo ali. Mas você sempre tem que estar preparado para a guerra né sempre pra, preparado para o pior né é o que uhum. eu falo falo para vários não alunos né é alguns amigos já já de mesmo é um deles. sempre veio aqui em casa ah, me ajuda nisso ah pa eu sempre dava uma dica já já dei alguém não eu não falo aula sabe eu falo troca de ideia. eu não sou o professor para falar que ah, eu dou aula eu não dou aula eu não sou o professor entendeu uhum. Tem amigos meus que são professor eu falo o Dodó mesmo, o Dodó é o um, é um puta profissional, ele é, ele é professor, ele é formado uhum. nisso. É um cara que você fala, não, o Dodô, eu quero aprender música, ele vai te ensinar a música, desde uhum. né, desde o da terra lá até na laje, entendeu? Uhum. Então, eu não, eu não sou professor assim para falar, porque eu, eu aprendi sozinho, cara, eu não aprendi com o professor. Eu acho que para você ser um professor, ou você tem que ter aprendido ali com o professor, entendeu? Ou você tem que ser, se tornar um professor, estudado para ser um professor para você dar aula. Não adianta ser ah eu toco aqui, eu vou te dar aula aqui. Uma coisa é você, pô, dando aliás, eu quero ir na sua casa e pegar um, uma base de conga. Vem cá, cara, eu vou te ensinar uma base de conga que eu faço, porque eu tenho muito disso Eu não sou muito de fazer igual o que as pessoas fazem, não, entendeu? Uhum. Eu sou do, eu sempre, o cara faz daquele jeito, eu tenho tirado aquilo ali e fazer. Hoje, hoje o ritmo a gente, a gente toca um sertanejo hoje que é mais forró, né? Uhum. Mas eu tento tirar da galera lá, são amigos meus. A maioria da, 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 dos percussionistas que tocam forró são amigos meus, sabe? Eu pego eu tento pegar dos caras, olhar os caras, escutar os caras e chegar aqui e mudar. Tem o meu jeito de tocar. Tem um uhum. amigo, um, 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 um cara que é, que é inspiração para mim, é o Rodrigo Lima. Ele toca com o Tyrone, cara. Um dos cantores mais estourados da Bahia, o Tyrone. Ele uhum. já falou comigo, falou, cara, você tem um jeito diferente de tocar. Você, você, tem, você tem a vertente nossa mas o jeito seu é diferente tem um jeito seu entendeu uhum. não é uma coisa que é assim aquela coisa ó oh, foda pra caralho, mas não é aquela coisa também que é ruim não você tem o seu jeito e é um jeito que você toca cara, que é diferente e que que queira ou não queira você pode ter certeza que cativa muita gente entendeu cativa gente demais pelo seu jeito eu sou um tipo cara que eu sou eu sou do menos eu sabe eu não sou de mais para mim menos é mais eu sempre falei isso menos é mais menos é mais tanto que eu estou no grupo né menos é, é mais é. Mas desde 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 que eu comecei a tocar, falar falava sempre no caso, eu sou menos é para mim o menos é mais, entendeu? Uhum. É tanto que os caras falaram, foi na época que você, fala, você tá falando do pad. Eu montava um kit ali no um sertanejo ali que era era conga, bongo, bacurinha, pede timbal, só, não montava mais nada. Aí só que aí tem uns amigos meus que gostam de montar surdo, aí monta outro, bacurinha com surdo, timbal, monta mas ali, aquilo que eu fa... aquele kit que eu tinha ali, cara, atendia todo lugar que eu ia, atendia todo mundo falava, não, cara, porra, tá massa, é isso aí, não precisa mais que isso aí. Mas porque que era Eu busquei montar um, um kit reduzido, mas que tinha, entendeu? No pé de ali eu tinha os três surdos, aí eu, eu tinha a Bacurinha, que era a Bacurinha mesmo, mas fazia os três surdos, entendeu? Tinha os efeitos que, que né, tocava ali o timbal com o surdo no pé. Então, sempre essas coisas assim, entendeu? É o que a gente chama aqui de kit alegria. É, eu falo muito, eu tenho disso, né? Kit é. alegria. Eu falo com todo mundo, é o kit alegria. Tá certo. É isso aí. Danielzinho, e. e... Gosto, falou da quarentena aí. Como é que tá seu. né, com seus, seus planejamentos? O que, que você tem feito? Eu, eu ia até te perguntar se assim, né, questão de aula, workshop, é gravação, você tem um home studio. Como é que né, essas pessoas quiserem te procurar? Elas te procuram. Pra, pra que tipo de, de segmento aí? É aula, é gravação? o que que, Como é que você faz os esquemas? O que acontece? Hoje, vou te falar, hoje eu tô assim, em questão da da, da música mesmo, de tá, estar tá fazendo algo com a música, eu tô parado, mas parado mesmo, entendeu? Uhum. Até porque o meu filho, ele, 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 ele estuda, então ele estuda na escola particular que tem aula online, né? De manhã, Nossa, e é. tem que acompanhar, não tem como deixar ele sozinho. Ele tem, uhum. tá fazendo sete, vai fazer sete anos de idade, sábado, né? Uhum. Então, e nessa quarentena, cara, foi uma coisa que, como ele, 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 ele quando começou a quarentena, ele, ele, ele iniciou o primeiro ano. E primeiro ano é a base de tudo, primeiro, segundo é a base, né, cara? Meu menino é tá na base. mesma, seis anos também, fazer sete entendeu? rodando. É, aí, foi onde, aí é onde que eu tô te falando, entendeu? A prioridade é ele, cara prioridade da minha vida é meu filho, entendeu? E minha esposa, sabe? Uhum. São eles. E minha família também, que é meu pai e minha mãe, né? Mas assim, pra mim a prioridade é meu filho. Então, cara, na parte da manhã eu fico mais por conta dele mesmo. De estar de tá acompanhando ele na escola, sabe? Aí tem dia que aí é dificuldade. Tem dia que aí ele não quer fazer aula. Aí eu faço a aula com ele. Eu pego, vejo a aula online. Depois pego e faço com ele entendeu? Legal. E, tô, e, e tem outros trabalhos, né? Aí tem trabalho meu que eu, eu quando, quando eu comecei, quando eu tinha 18 anos, eu comecei a trabalhar no estado de, estado de Minas, de motoboy, entendeu? De entrega jornal, né? Uhum. Então trabalhei ali mais de muito tempo, depois fui pra autopeça, trabalhando de motoboy também, trabalhei 10 anos uma peça. Então hoje, hoje eu trabalho com moto, entendeu? Sempre uhum. tive moto e carro, né? E RECAL. hoje eu trabalho com moto, entendeu? Sim. Tem um amigo meu que ele tem uma plataforma de, de, de bebida, chama o Zé Delivery. Uhum. Aí eu fico na distribuidora, eu faço as entregas, eu fico na distribuidora auxiliando ele, a gente vai ali, um ajudando o outro ali. Legal. E, e tô nisso aí. A questão da uhum. música mesmo tá parada, entendeu? Tá parado, uhum. porque eu sou, eu, sou, eu sou do cara muito prioridade, muito da prioridade, entendeu? Legal. Eu acho que a prioridade do momento, hoje em Sim. dia, né? É A gente tem que. Você tem que viver hoje, cara, não adianta, não adianta, entendeu? Mas pode ter certeza, e eu sou o tipo do cara, eu sou desembolado. Na hora que a música voltar, meu irmão, aí é 12 horas lá em cima, lá agarrado lá entrando de manhã, menino vai pra escola e saindo só de tarde, entendeu? Só na hora que voltar. Como era antes, né? Sim. Eu sempre fui disso. Quando eu saí do trabalho, aí eu saí do trabalho, montei o home studio, aí meu filho de manhã, ele ia pra aula 11 horas, 11 e meia, assim, ele ia pra aula, eu entrava 11 e meia, saía só às 5 horas da tarde, todo dia. Todo dia, todo dia, todo dia. Estou dando pra caramba. Isso dando. E quando voltar, vai ser a mesma coisa assim, entendeu? É claro que a gente, uhum. eu sempre escuto muito, né? Escuto repertório que tá atualizado, essas coisas assim, tudo. E estudar mesmo, estudar é só borrachinha mesmo, entendeu? É só os exercícios, assim, de baqueta mesmo, para não ficar parado, né? Tá parado também não dá para ficar. Tá Mas dá para desenvolver muita coisa, entendeu? Claro. Você, você desenvolve muita coisa, cara, com baqueta ali. Eu falo com muita gente isso, cara. Você, você não tem um instrumento para tocar, você, você não pode fazer barulho, não for pega a borrachinha, cara. Verdade. Estuda paradido, entendeu? Estuda papamama, estuda essas coisas, tudo que vai piscina, tudo que você puder estudar, você vai estudando e aquilo ali vai abrindo sua mente. Quando você passa pro instrumento, cara, aí você começa a aplicar os rudimentos, as divisões, aí é onde que... é a base de tudo, né? Verdade. É a base de tudo. verdade Família tá entrando aí, ó, Danielzinha Keila, mandando um abraço. Oi, primo! Ela é minha prima. Ela é minha prima. Bem-vinda, Keila. Oh, oh. Daniel, eu tô vendo aqui também, né, cara, é, esses dias aí, você tá com... Não sei se é você Conguinho. com Guin, vocês estão com o esquema aí de uma, de uma rifa de, de, uma conga, de, de um par de conga da Galaxy. Como é que tá esse esquema aí? É, espera aí que eu vou te explicar. Eu só vou pro telefone pra carregar agora. Espera aí que eu vou te explicar sobre Vai essa lá. rifa aí. Figura Vai um pouquinho Conversa um pouco o pessoal aí. Vou dando um, um tchan pra galera aqui. Sérgio Percursa, galera que chegou. Tá chegando junto aí. Deixa eu ver aqui. Keila, Bruno, Sérgio. Tem mais gente aqui pra cima, ó. Batendo esse papo legal, só já aproveitando que aqui tá cheio de, de pandeiristas, percussionista também. Quem quiser, ó, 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 manual definitivo do pandeiro. Ebook aqui, estamos tá, fazendo a, a divulgação dele aí da escola de percussão. Muito exercício, galera. Muita coisa boa. Cabeça já tá até revirando ali, porque esse ele, Gedeão rebentando a boca do balão. Vamos nessa aí, quem quiser adquirir o. Tá lá na bio, lá, nosso, o nosso link. O Sérgio Percurso. valeu, amigão, que Deus abençoe, valeu, Sérgio, todo mundo que tá acompanhando aí. Mas manda bronca aí, fala pra galera aí, porque, galera, vocês estão com a oportunidade agora de colocar a mão é. na máquina, na Ferrari hein, é. da, das Conga. É o sonho de consumo, né? É. Sonho de consumo de todo, todo peccionista, né, cara? Não tem jeito, né? da galera Todo gosta a pelo... Galaxy é. Quer tocar Galaxy pelo é menos Galaxy, um né? tempo, né? Quer ter um tempo, é... ali, nem que venda depois, mas quer ter um tempinho. É. Então, a Galaxy, sobre a história da Galaxy. A Galaxy, cara, quando eu tocava, eu comecei, eu toquei na época, eu fiz um filanço com a banda de baile. Aí um amigo, é amigo meu também hoje em dia, o Rafael Leite. Hum. Ele era o único que tinha Galaxy, cara. O Rafael era o único que tinha Galaxy Belo Horizonte, era ele. Ele tinha né? Tinha as Galaxy. Ele tocava na escola, acho que era a na época, a banda de baile. Aí eu vi aquela conta que eu falei: Que isso, velho? Que isso? Não tem. É bonita demais, cara. Aí na época eu comecei a ver vídeo aula do Giovanni. A Giovanni Dalgo tinha a, era, a Galaxy, ele, ele é endosso da Galaxy, né? É. A marca é dele, né? O nome dele. Aí eu vi aquela coisa, aí foi a hora que eu te falei: Eu sempre trabalhei, toquei para isso. Eu falei: Não, meu sonho é ter, eu vou ter, né? Graças a Deus eu tive, né? Um cara que me ajudou a ter foi o Gui, o Gui comprou essa Galaxy de um, de um conhecido nosso. Aí na época eu tinha uma, eu tinha uma, eu tinha uma conga top, cara. Era ali pela clássica, a salsa clássica, a que não, Sou apaixonado essa conga, cara. Uhum. É, ou ela, eu falar que você na verdade é só mais ela que a Galaxy em termos de sonoridade, entendeu? Uhum. Mas em termos de beleza, né, de, de estética, a Galaxy nenhuma pega não. Não tem jeito, a não Gal pega. A tá, Galaxy tá no imaginário de todo mundo, é... né? Mesmo a Galaxy... É. Mesmo Galaxy pra gente aqui no Brasil, ela é Bem salgada, né? E hoje em dia tá mais difícil para trazer, né, cara? Não, um monte pô. de gente que vendia parou de vender. Não, hoje, hoje a LP, ela, ela, na verdade, ela não, ela não manda é. mais pro Brasil, né? A Sim. LP, quem tem LP, tem, entendeu? É só é. Quem, vai, quem vai lá e busca. É, ela tô... não tem loja aqui que vende. Tô dizendo, entendeu? até essa galera que tava vendendo por fora trazendo, né, que não era representante da, da LP, uns dois que traziam também pararam de trazer. Era. Era mesmo. É o Bonson que trazia muito, Bonson, né? O parou também. Parou. Mas é porque a gente que a LP, na verdade, ela não, não, não tem esse vínculo mais, né? É tanto que a LP agora ela foi. É a a Gil Gilborata comprou a LP, né? Comprou a LP? Eu tava é, nem sabendo, cara. É. A responsável agora é a Gilbolata que comprou. Então aí vai a Galaxy. Aí, rapaz, essa Galaxy, eu comprei essas Congas e depois que o Gui vai e me lança essas congas dele. Cara, nunca Opa. mais eu usei essas conga. Essas conga ela tá. Já tem o quê? Eu comprei ela em 2000... Quando meu filho nasceu, em 2014. Uhum. De 2017 pra cá, ela tá ali. No estudo. No estúdio é só para estudar mesmo, fazer vídeo, gravar, entendeu? Quando tem um, um DVD, uma coisinha, eu levo. E tudo. Aí despertou a vontade de estar tá vendendo essas congas, entendeu? Uhum. Porque mais questão de. de, de e, e questão de outros. Eu, hoje eu tenho outro. Tô empreendendo em outra coisa, que é a grana dela agora, vai ser essencial para mim, entendeu? Sim. Pra mim, empreender nisso, essa prioridade que eu tenho agora, entendeu? Uhum. Então, despertou o desejo de vender, eu fui no Gui falou, Guigui, quero vender, cara. Ele ah, deixa aí, vamos vender. Aí ficou lá, ficou lá, ficou lá. Rapaz, aí eu. Pô, quem vai pagar 12 mil na Conga, né? Uhum. Mesmo que divida de 12 vezes. É. Pô, a gente tá na pandemia, cara, entendeu? A gente tem que, né? Tem que ter. Ele tem que ser real, tem que ver a realidade, entendeu? Uhum. Aí foi aonde, cara, tem um amigo meu que ele, ele fez, ele tinha um golzinho quadrado, ele fez uma rifa desse gol quadrado dele. Aí na época eu vi ele fazendo a rifa, eu fui liguei pra ele. É o Matheus, ele é irmão do Daniel. Ele trabalha com, com iluminação. Uhum. De repente você deve até conhecer. É a, acho que é DMC. DMC, iluminação. legal. É, eu perguntei, Matheus, como é que é a questão dessa riff? Ele falou, cara, a questão é isso. Você tem que fazer um. Você tem que. Eu vou te indicar uma pessoa para fazer o um site para você. Você tem que fazer o um site, tem que ser um site, ele tem que ser registrado, entendeu? Você tem que fazer tudo dentro da lei, que senão se você não fizer dentro da lei, dá problema, né? Uhum. Porque o jogo de azar no Brasil é proibido, tem, né? A Mega Sena tá aí, é proibida, mas tem, é do governo, né? Uhum. Mas é jogo de azar, a mesma coisa, entendeu? Tem, é, todo mundo fala que é fraude purinha, né? Eu não sei, eu nem jogo. Uhum. Mas tem aí, tá rolando. Tem, tem Mega Cena, tem tudo que é aí, né? Então, foi onde Aí foi conversando com o Guinho falou: Guinha, a gente tem que fazer uma coisa, cara. Aí falou: Daniel, você quer vender? Eu falei: não, não quero vender, não. Eu vou fazer uma rifa dela, cara. entendeu? Vou fazer uma rifa, vai dar muito trabalho, entendeu? As pessoas, uhum. é, a maioria das pessoas, ela vai falar, ah, velho, mas aí o cara tá mil, o número é 25 reais, o cara vai ganhar 25 mil reais. Não, não é 25 mil reais. Tem um site que é caro, esse site, o site, ele te exige uma porcentagem do valor X que vai dar a rifa, né? É. Tem todo um gasto. Tem uns é. investimentos, é, tem um patrocínio de, de Instagram, né, para alcançar mais pessoas. E sem falar, cara, o tempo, entendeu? Verdade. Eu hoje, praticamente, eu tô por conta disso. Uhum. Eu tinha falado com você do trabalho que eu tá fazendo, até parei um pouco. Eu tô mais é só o final de semana, no dia de semana eu tô com a rifa, cara, que é o dia inteiro, o dia inteiro gente perguntando, gente com dúvida, tem gente que tem dificuldade de estar tá reservando, de tá estar de, de de reservar, de salvar ali o código, mandar, clicar no, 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 no link lá do WhatsApp para chegar no meu código, né? Que eu preciso ter o código, o número que a pessoa escolheu, o nome da pessoa que eu vou entrar aqui, vou entrar no site, vou dar baixa, tudo é uma coisa tudo muito organizada. Então, Legal. não é isso tudo que as pessoas pensam, né? Claro. Eu, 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 eu acredito que, realmente, você tem que... É, quando a gente olha alguma rifa, normalmente, é, é inovador, né? Nessa questão, né? a gente foi... Eu dei um passo, assim, à frente de todo mundo, né? Agora, já está tendo algumas aí, né? Mas não é igual a gente. Não é organizado a igual a gente. A sua de tem site, até frete coisas. grátis para qualquer lugar do Brasil. É. A gente, a gente fez, no começo, a gente fez 100, né? Mas depois uhum. eu consegui... Né, Consegui pesquisando muito, o guin como ele tem algumas parcerias transportadora, a gente conseguiu fazer um, um bem bolado legal que dá para a gente mandar pro Brasil inteiro, onde que for, chega lá, né? Opa. Só não chega para fora do Brasil, entendeu? Imagina então... o cara ganhar uma Galaxy pagando só 25 conto, velho. <laughs> eu falar, te falar uma coisa. Eu tô eu tô mais ansioso que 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 quem tá comprando, cara. Hoje é. mesmo, a gente tá fazendo uma promoção que é só pro grupo da só pro grupo da RIF, só para participantes mesmo, né? Uhum. Toda promoção que tiver só eles que vão ter prioridade. Até porque é o justo, né? Eu não posso lançar uma promoção, igual tem uma promoção lá que tá rolando essa semana até sexta, de 10 números por 100 reais. Uhum. Você vê, você paga um, se você fosse pagar 10, você pagaria 250. Uhum. Então você vai pagar 10, né? Com 100 reais. Eu não acho justo uma pessoa que está fora do grupo, entendeu? Entrar só por causa da promoção, né? Sim. E quem tá lá, quem acreditou, quem confiou. Entendeu? Vai, é, uhum. Tem que ser tratado igual pessoas de fora. Muita gente pelo não, me coloca no grupo aí, mandando pro alguém coloca no grupo tal, tal, não. Não tem jeito, cara. Você tem que comprar um número pra você entrar pro grupo, pra você ter essa, essa prioridade, né? Tá então, certo. E a gente tá tentando fazer o mais correto possível, porque como foi a primeira, então que deu. Explodiu no Brasil inteiro, cara. No... Todos os grupos de WhatsApp, a gente tem mensagens que a gente chega aqui, o pessoal falando, falando bem, falando mal. Todo jeito, entendeu? Uhum. Explodiu, que foi inovador, né? A gente deu um passo na frente, assim, de todo mundo, entendeu? Mas o meu intuito foi mais questão de facilitar para as pessoas. É claro que eu vou ter a grana que eu preciso, né? A hum. grana que eu precisava que eu, quando eu ia vender, né? Vou ter um, até um pouco a mais. Não é tão igual todo mundo pensa, pensa que, que é, porque é o que eu estou falando. Tem investimento, tem o um site, em cima do valor X da, da, da rifa, o site exige uma porcentagem, né? Tem essas hum. coisas tudo que só a gente que. que, que que agora, né, como a gente, eu estou mexendo, então eu sei como é que funciona uma rifa né, online. Né, a, a rifa organizada mesmo, regulamentada, entendeu? E, e ela vai correr quando? Já tem um período, uma data, ou tem que Não. esperar vender todos os números e aí que ela corre. Então, ela como como, como é, foi criada pelo um site que, de rifa de carro, entendeu? Ela tem a, a, o mesmo regulamento de carro, é o regulamento que serve para ela ela é quando é atingir 100% dos números pagos entendeu hum, entendi. aí onde que eu te, aí entra aí entra onde que eu te falei a pessoa fala, ah, mil número é 25 dá 25 mil não não dá 25 mil a gente está fazendo uma promoção e aí quanto que tá dando você está é. me entendendo sim e por que que a gente está fazendo promoção não é porque eu quero tô fazendo promoção porque não tá vendendo graças a Deus vende demais Tá vendendo muito entendeu mas eu tô fazendo essa promoção por quê porque eu quero alcançar esses números mil rápido quero chegar nos mil rápido para me estar tá sorteando para me estar tá mandando para pessoa porque já tem outros site de outras rifas que a gente vamos fazer, entendeu? Já tá ficando pronto. Já tem um até que, que é uma rifa menorzinha. Eu vou, a gente vai estar tá lançando ela agora junto com essa. Porque ela não é grande igual a das Galaxy, né? É uma rifa menor que vai sair mais rápido. E porque tem gente que está pedindo, né? Muita gente, pô, velho, faz um, uma rifa de um kit pagode. Boa, muitos amigos meus que tocam pagode, fazem um, um kit resenha, ou, ou um kit mesmo, entendeu? Não, Aí não, a gente não. já está estudando isso. E na verdade, Daniel, é assim, não importa, né, velho? É igual eu falo, quanto dinheiro que vai entrar, quanto que a pessoa vai ganhar. Pô, está realizando o sonho de uma pessoa, porque é... com, né, uma condição que talvez você sendo sorteado, você não teria. É igual você falou, 12 mil num par de Conga, 8 mil, sei lá, quanto, né? É, 12 e mil tá... ela, ela é ela usada, né? que Se é... você for comprar ela de fora para vir que hoje, ela chega nos 20 mil. Pois chega é. nos 20 mil fácil. Entendeu? Eu tô achando eu que vou rifar meu trio de Conga Galaxy, tá, tá, tá doido? Aquelas ali que eu topa pra chegar, bicho, é, é, é. danado. É, é danado. Mas eu acho que eu vou ter outro, Eu vou Com ter certeza. outro, entendeu? Não, não, não tem... que seja a Galaxy, eu acho assim. Quando a gente tem, eu graças a Deus eu realizei meu sonho. Meu sonho era ter a Galaxy, entendeu? <laughs> mas eu sou daquele cara, eu não fico quieto, não, eu não consigo, sabe? Sim. Eu já tô, eu não vou falar qual que é, entendeu? Mas já tá nos planos já. Quando voltar, tudo normal, e a gente corre atrás delas, vem Não, também. Muito legal, muito <laughs> Parabéns pela iniciativa aí, velho, foi, e, e aí a galera que, né, que tá assistindo, vai ficar gravado também, quem tiver afim é só chegar no, no Instagram do Danielzinho, tá lá na bio dele, né, e aí e esse, é, na minha bio peça, lá. acessa tudo. Pô, Danielzinho, oh, cara, vou, assim, abusei do seu horário aí, mas é quero que tá agradecer. Tranquilo. Pra caramba, pelo, pelo bate-papo aí, um prazerzão falar com você. Admiro o seu trabalho, você manda bem demais e porque que Deus cada vez abençoe mais aí sua, sua trajetória, viu, irmão? Sucesso pra Bom, você. Vamos, sim. Obrigado, tamo junto. precisar, só chamar. É. Ah, então, Ó, galera que acompanhou um abraço. Se você quiser mandar um salve pra, pra sua galera aí também, para mandar, viu, porque eu sempre falo aqui, às vezes a, o convidado quiser mandar um salve pra alguém aí. Não, as pessoas assim que eu tinha que falar mesmo, que na questão de, musica, de música, né? Uhum. São esses caras aí. Legal. Fabão, Diguim uhum. Fabão, Diguim, Jax, Bocão, entendeu? São pessoas que, que me ajudaram demais a chegar. Sim. Sem mas... saber, me ajudaram demais a chegar onde que eu cheguei hoje. Mas... Entendeu? Mandar um abraço pro Guinho, também. Mas é que <laughs> é, o Guim, Pô, o Guinho é outro cara, cara. Nó. É, é, mas o Guinho é. O Guim é amigo, né? É. O Guinho, a gente começamos junto, a gente somos vizinhos, né? então a gente começando dessa época do mercado eu conheci o Gui na época do mercado ele também ia muito lá tocava repique de mão então a gente foi foi encontrando na escola começando a tocar na escola junto essas coisas tudo e é um cara que é amigo meu mesmo é irmão irmandade mesmo entendeu tá tá, tá vendo, é, vendendo é... conga Compacto igual doido aí né graças a Deus mas ele é merecedor né é a é, é, boa e... E são boas, entendeu? Eu, por exemplo, para você ver, eu sou amigo dele. Para mim, usar essas congas dele, rapaz, ele teve que melhorar demais. Tive que me escutar demais. Tinha são de saco. Ô, Dani, <laughs> e agora? Eu falei, não. Não tá legal. E agora? Não. Tá ficando. E agora? Foi que quando eu comecei a tocar nas congas, foi onde eu encostei a Galaxy, cara. Uhum. Porque não tinha... A sonoridade chega. Chega na afinação que eu gosto, entendeu? Uhum. E sem falar na praticidade, né? Eu, por exemplo, esse artista que eu trabalho hoje, tinha sábado aqui, a gente tinha três, quatro shows no sábado. Entendeu? Uhum. Então é passar o som em um, deixar um kit montado, passar o som em outro lugar, deixar um kit montado e ficar com o um kit só pra rodar, entendeu? Que é um que vai chegar, e desmontar e os dois está montado. Que é casar é muito ele toca muito casamento, muito aniversário, entendeu? Uhum. É muito é muito, essa, é mais muito bom, salão celular. fechado, né? Uhum. É muita festa. Então são onde que não tem como ficar passando com instrumento meio, ficar passando com timbal, com com conga, com pé de conga, não tem jeito, cara. Então até correria, entendeu? e é Legal. onde Casconga do Guin veio e abraçou cara não tem jeito é, hoje é tanto que eu tenho dois pa vou precisar de vou, vou, depois que eu vender as, que, que vender não né que eu rifar as gas vou pegar mais um pa porque eu creio que quando voltar vai voltar pesado Deus cara. quiser Deus quiser entendeu eu falo com todo mundo fala acredita não desiste não entendeu porque quando voltar vai trabalhar muito para é. preparar a mão que vai dar cara demais <laughs> isso aí é. ó valeu então valeu Daniel valeu galera Tamo Fiquei junto. Obrigado. Deus, Deus abençoe. Como eu disse, tamo junto. Ah, vai ficar gravado no IGTV e no YouTube, beleza? Vamos, né? Valeu. Tchau, tchau. Tchau. Valeu. Tchau. tchau.